بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, consta no Hilyat al-Awliya de Imam Abu Nu'aym que Sayyidina Abdullah, filho de Umar radiallahu ta'ala anhu wa ardah, ele disse, encontrava-se aliás ele diante dos seus companheiros e disse para eles: Inna Mu'adh bin Jabal kana ummatan kanitan lillahi hanifa. Mu'adh bin Jabal, companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana umma. Ele era um povo, ele representava um povo, kanitan lillahi hanifa. Ele era submisso ou tinha devoção para com Allah subhanahu wa ta'ala na sua forma da unicidade. Então um dos companheiros de Sayyidina Abdullah, filho de Umar, o versículo fala de Sayyidina Ibrahim: Inna Ibrahim kana umma. Ibrahim representava uma nação, um povo. Então um dos companheiros dele que estava lá disse: Nawe Mu'adh bin Jabal e Ibrahim. Ele disse: Eu não me esqueci que o versículo fala de Ibrahim, mas eu estou a falar que Mu'adh bin Jabal, o companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana umma. Ele representava um povo. E ele perguntou: Atadiruna man il umma? Por acaso vocês sabem o que significa um povo? Um povo no Islã, nós somos chamados umma. Todo aquele que orienta as pessoas para o bem chama-se umma. Nós somos chamados umma de Muhammad porque orientamos as pessoas para o bem. E todo aquele, por mais que esteja sozinho, que orienta as pessoas para o bem, chama-se umma, constitui umma. Kanita lillah, aquele que é kanita, devoto para Allah, é todo aquele que é obediente a Allah e o seu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoje, inshallah, iremos falar a partir daqui a sujeição, a pessoa sujeitar-se na obediência de Allah subhanahu wa ta'ala e no seu profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam bin Khuzaimah, rahmahullahu ta'ala, ele disse: A sujeição faz parte do bom comportamento para com Allah e o seu Rasul. Aquele que não obedece a Allah e o seu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam significa que ele tem um mau comportamento diante de Allah. Vou-vos contar uma passagem. A passagem encontra-se no Musnad de Imam Ahmad e é uma passagem narrada de uma corrente muito forte. Também encontra-se no livro de Imam al-Bukhari, no seu Adab al-Mufrad. É um hadith de Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu arda, em que ele diz: O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam permaneceu em Mecca durante 10 anos na perseguição, a ser perseguido em Mecca. Então nós juntamos-nos em Medina e dissemos: Ila mata yutratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi jibal al-Mecca wa nakhaf? Até quando nós acreditamos no mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Até quando que vamos permitir que o mensageiro de Allah vai correndo pelas montanhas de Mecca e nós temendo, ele temendo e nós sem fazer nada? Será que nós não acreditamos na sua mensagem? Será que nós não acreditamos que ele é o mensageiro de Allah? Então ele disse: saímos ao encontro do mensageiro de Allah, encontramos ele em Mina, no Hajj. E ele disseram para o mensageiro de Allah: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, ji'ina nubai'uk. Nós viemos te dar o nosso voto de fidelidade. Alama nubai'uk. O que consiste em nós votarmos em ti na nossa fidelidade? Escutar todo irmão muçulmano que diz Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Quando você diz Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, você está a dar ao voto de fidelidade ao mensageiro de Allah. Então o que significa isso, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah? E eles perguntaram: o que significa, onde é que nós nos enquadramos quando te votamos, quando mostramos a nossa confiança em ti? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Tubai'uni ala sam'i wa ta'a. O vosso voto de fidelidade significa ouvir-me e obedecer-me. Fi maishat wal makr, em todas as situações boas ou más. E vão proteger-me contra os meus inimigos, contra tudo, como vocês protegem os vossos bens e os vossos filhos. Alguém está pronto para votar Rasulullah? Ouvir o mensageiro de Allah e obedecer o mensageiro de Allah e proteger o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tal como você protege
os seus filhos e os seus bens. O voto, quando você diz ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, você está a testemunhar no seu voto que você testemunha que Muhammad é mensageiro de Allah. Você escuta o mensageiro de Allah e obedece o mensageiro de Allah. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala, quando disse no sagrado Al-Qur'an, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَ اللَّهُ وَرَسُولَ أَمْرَهُ, não é dado ao crente muçulmano, começa, nem a muçulmana, quando Allah e o seu mensageiro decidem sobre um assunto, أَنْ يَكُونَ لَهُمْ خِيَارَةٌ مِنْ أَمْرِهِمْ, que eles decidam conforme os seus desejos depois do, de Allah e o seu Rasul decidirem sobre o assunto. Não é permitido. Allah decidiu, o seu Rasul decidiu, então não é permitido você, muçulmano ou muçulmana, a decidir conforme o seu arbítrio. Vai escutar este hadith com muita atenção. Os companheiros do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, quando receberam esta revelação, disseram: Idan la'usillahi wa rasula, a partir de hoje jamais irei desobedecer Allah e o seu mensageiro. Hadith que vamos contar encontra-se no livro de Imam Al-Bukhari, rahmahullah. Também encontra-se no livro de Imam Muslim, rahmahullah. Mas a passagem, as palavras que vou narrar, são de Imam Muslim, rahmahullah ta'ala. Fatima bint Qais. Fatima bint Qais, ela que narra o hadith. Eu recebi o divórcio a partir do meu marido, Abu Amr, ou Abu Hafsi Amr, ou ex-marido dela, deu o divórcio para ela, dizer que eu a partir de hoje já não conto mais contigo. E ela foi dizer para o mensageiro de Allah: Ya Rasul Allah, eu recebi o divórcio a partir de Abu Amr. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ela: depois de terminar o seu período de espera, me avise. Quando terminou o período dela de idda, período dela de idda, ela foi ter com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e disse para ele: Ya Rasul Allah, o meu período de idda já passou. E eu recebi duas propostas de casamento: uma de Muawiyah ibn Abi Sufyan e a outra de Abu Jahm. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Muawiyah ibn Abi Sufyan, ele está mal, está a passar por dificuldades. E Abu Jahm, ele não para de bater na mulher. Escuta bem, você que gosta de bater tua mulher todos os dias, ok? Você acha que está a bater a tua mulher como sunna? Você acha que está a bater tua mulher como regra no Islam? O profeta sallallahu alaihi wasallam repudiou o pedido de Abu Jahm porque ele batia na mulher. Aquele que bate a mulher dele, que levanta a mão para bater a mulher dele, ele não será digno de receber essa mulher pelas mãos de Rasulullah. Hoje, você bate nessa mulher no dunya. Amanhã, você vai encontrar Allah e o seu Rasul contra ti a favor das mulheres. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ela, Fatima bint Qais, olha, Muawiyah bin Abi Sufyan, ele está mal, está a passar por necessidades, dificuldades muito extremas. Agora Abu Jahm, eu ouvi que ele todos os dias só bate na mulher. Esses dois, esquece. Case com Osama bin Zaid. Osama bin Zaid, já ouviram esse nome, Osama bin Zaid? Osama bin Zaid, ela disse, Ya Rasul Allah, Osama bin Zaid, e sabem por que ele admirou? Porque a cor de Osama ibn Zaid era negra. Zaid ibn Haritha, que era pai de Osama, era branco. Osama era negro, de cor negra. Pai, cor branca. E o profeta sallallahu alaihi wasallam amava essas duas pessoas. Amava Osama e amava o seu pai. Por isso são chamados amados de Rasulullah. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, case com Osama ibn Zaid. Disse, Ya Rasulullah. Osama, disse, case com Osama. Ya Rasulallah, Osama, case com Osama. A tua obediência, tua'atuka ala Allah wa Rasul, obedecer a Allah e o seu mensageiro é melhor para ti do que tudo que existe no mundo.
وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ إِنَّ وَدَّادُ وَأُمْ كَرَنْتِ مُسْلْمَانُ وَلَا مُؤْمِنَةٍ أُمْ كَرَنْتِ مُسْلْمَانَ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا quando Allah e o seu Rasul decidem sobre um assunto أَنْ يَكُونَ لَهُمْ خِيَارَةٌ مِنْ أَمْرِهِمْ que eles tenham resistência nas ordens de Allah e o seu Rasul. Proibição. A partir daquele dia, ela disse: La asi Allah wa Rasul, jamais sou aquele que desobedece a Allah e o seu Rasul. Nakahtuhu nafsi, eu caso-me com ele. Ouviram bem? Disse Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha: Profeta, Allah não é contra a vontade de cada um de nós que está aqui. Você tem tuas preferências. Há quem gosta baixa, há quem gosta alta, há quem gosta mais clara, há quem gosta mais escura. Isso não há problema. O Islã diz, isso é teu, goste. Mas quando o assunto é de Allah e o seu Rasul, os teus gostos ficam no bolso. Ou fora. Já não serve. O que serve é aquilo que Allah decide. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam entrou na sua casa sorridente. Aisha perguntou, por que esse sorriso? Por causa do casamento de Osama. E Fatima bint Qais disse, Wallahi, Allah honrou-me e Allah deu-me barcate neste casamento somente por obedecer às ordens de Allah e o seu Rasul. Quem obedece às ordens de Allah e o seu Rasul tem todo sucesso. E nós hoje passamos o que passamos porque somos como os povos dos livros. Sami'ina wa aswaina. Escutamos e não obedecemos. O Islã é Sami'ina wa ato'ana. Escutamos e obedecemos. Hoje, não. Sami'ina wa aswaina. Escutamos e acabou a partir da porta. Tchau, assalamu alaikum. Todos os dias, todas as semanas, Sami'ina. Escutamos. Mas prática. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Por isso estamos assim. Então, obediência. Sujeição às ordens de Allah, o seu Rasul, é o melhor comportamento para todo muçulmano. Wa jazakumullahu khair.